sou lá do canal Valentina Maria Arteira. Você já conhece o nosso canal? Eu tô aqui comendo um bolo bem gostoso que a Vavá fez, só que ela não sabe que eu peguei. Eu peguei escondidinho. Vocês não contem pra ela, é segredo. Luli! Luli! Vem! Eita, pessoal, a Vavá viu. E agora? Que menina perto.